Bom dia, graça e paz. Vamos abrir nossas Bíblias em nome do Senhor Jesus. Efésios capítulo 6. 6, verso 4. Vamos ler a partir do verso 1. Efésios capítulo 6. Vamos ler a partir do versículo 1. Nós vamos tratar um pouquinho hoje sobre a educação de filhos. E se o pai permitir, hoje à noite eu vou falar um pouquinho sobre família. Ou então contribuição. Veja o que o pai tem para nós nessa noite. Efésios 6, a partir do verso 1. A palavra de Deus ela diz assim: filhos, obedecei a vossos pais no Senhor, pois isto é justo. Honra a teu pai e a tua mãe, que é o primeiro mandamento com promessa, para que te vá bem e sejas de longa vida sobre a terra. E vós pais, não provoqueis vossos filhos à ira, mas criai-os na disciplina e na admoestação do Senhor. Vamos ter uma palavra de oração. Maravilhoso Pai, obrigado por mais esse dia, pela noite que o Senhor nos concedeu, descanso. Obrigado, Pai, pela saúde espiritual. Obrigado porque o Senhor tem colocado em nós sede de Cristo. Obrigado, Pai, porque o Teu Filho Jesus, Ele é tudo em cada um de nós. E sem Ele nós nada podemos fazer. Pai Santo, nesta manhã, Pai, esteja nos edificando. Pai, nos levando a conhecer o Teu propósito naquilo que concerne a educação dos nossos filhos, Pai. Fala conosco. Revela-se a nós, nos oriente. Tua palavra nos exorta que, sob as tuas vistas, tu nos daria conselhos. O Senhor nos iria instruir. Por isso, Pai, ministra os nossos corações, por misericórdia. Em nome do Senhor Jesus, nós oramos. Amém. Amém. Irmãos, esse tema, educação de filhos, ele é tão importante. Mesmo porque, importante porque ele é bíblico. E se está dentro da palavra de Deus, porque de fato existem em nossos lares muitas deficiências naquilo que concerne a educação de nossos filhos. A consequência de ter os filhos mal educados, porque os pais são mal educados. Né? Talvez muitos tenham uma cultura educacional boa, talvez por pais ignorantes, mas que educaram, ou educaram-nos também de uma forma como que melhor eles achavam. Mas de uma maneira ou de outra, os filhos precisam de honrar os pais. Agora aqui, meus irmãos, uma coisa que tem que ficar muito clara para os nossos corações, que a responsabilidade, ou talvez se nós fizéssemos essa pergunta, de quem é a responsabilidade de educar filhos? É dos pais ou é da igreja? Felizmente, muitas pessoas pensam que é a igreja que tem essa incumbência de educar filhos. Ou a escola. Ou a escola também. Né? Mas aqui Deus tem chamado a atenção é para os pais. Tais os lares, tais são os filhos. Alguém disse que eduquem as crianças hoje, disciplinem as crianças hoje, para que amanhã não precisamos de castigar os homens. Como ocorreu lá nos Estados Unidos, aquele jovem de 23, 24 anos, ele foi condenado à cadeira elétrica. E roubou, matou, estuprou, pegaram ele. E na véspera do dia da sua execução,
capelão disse para ele o seguinte: olha, você vai morrer amanhã. E eu gostaria que você pudesse expressar, se você tem, de repente, um desejo que fosse satisfeito, dependendo da nossa possibilidade, nós gostaríamos de conceder. Ele disse: olha, eu gostaria de ver a minha mãe pela última vez. Aí, como foi possível, trouxeram no dia da execução a sua mãe. E ele estava algemado, com a mão para trás, conversou muito com a mãe. E o capelão depois disse que aquele filho, ele conseguia enxergar aquela amargura, aquela raiva para com seus pais. E ele disse o seguinte: olha, por favor, deixa eu dar um beijo na mamãe. E eles concederam. Chegando bem perto da face da mãe, quando aproximou para dar um beijo, deu uma mordida na face da mãe e arrancou um pedaço. E disse para a mãe assim: olha, mamãe, se você e meu pai tivessem me educado, me corrigido, eu não precisaria ser castigado igual eu vou ser daqui um pouquinho. Eu não queria morrer, mas essa é a disciplina que o mundo vai trazer para mim. E ele veio a falecer. Irmãos, a responsabilidade é inteiramente dos pais. Agora, é importante nós frisarmos uma coisa aqui. A gente vai tratar um pouco da disciplina, mas eu quero dizer algo muito importante, que se os pais não tiverem ou não está sendo tratado pelo Senhor, eles não têm nenhuma autoridade para disciplinar filhos. Vai disciplinar da maneira que o mundo disciplina. Hoje a gente vê tantos pais tratando os filhos como se os filhos fossem umas feras. Pega aquele chicote, aquela vara, depois a gente vai tratar um pouquinho da vara. E gritando com o filho, você como domar uma fera. Isso não é educação, não é educar filhos. É um processo gracioso, é um processo maravilhoso, porque filhos são presentes de Deus para nós. É, são dádivas do Senhor. Ele coloca em nossas mãos essas bênçãos para que nós, então, possamos educá-los. De ontem eu desci aqui embaixo, fiquei muito triste. Vi no meio do povo ali, criancinhas, no meio de tantas coisas podres, bebidas, homossexualidade. São todos amados do Senhor, mas ali a gente fica muito triste quando vê uma criança aprendendo tudo aquilo que os pais praticam. Agora também não adianta você, pai e mãe, passar para o seu filho aquilo que você não tem. Às vezes os pais querem que os filhos sejam aquilo que eles não foram. Os meus pais não me educaram bem, mas eu quero que meus filhos sejam educados. Primeiro você precisa de ganhar uma experiência real com o Senhor. Amar o Senhor. Porque se nós não amarmos o Senhor, nós vamos amar os nossos filhos também não. Nós vamos educá-los achando que a responsabilidade é da igreja. Igual o Moody, um pregador do século passado, do século XIX, ele foi convidado para fazer um velório de uma jovem adolescente, um adolescente de 16 anos, havia falecido num acidente automobilístico. O pastor dela tinha saído de viagem, então convidaram muito para dar uma palavra naquele velório. Chegando lá, ele chamou o pai e disse o seguinte: olha, eu preciso te dar uma palavra aqui, hoje, a tua filha, segundo me informaram, ela é evangélica. Agora eu preciso saber do senhor se de fato ela era uma regenerada, se ela era uma salva. O pai disse: olha, eu não sei. Pergunta para a mãe dela. Pergunta para a mãe dela. Moody foi lá e falou: tua filha, ela é salva? Ela é regenerada? Eu não sei. Pergunta para a professora da escola bíblica dominical. Foi perguntar para a professora da escola bíblica dominical: olha, eu tenho que dar uma palavra aqui hoje, para saber se ela desceu para a sepultura com a vida de Cristo. Olha, eu não sei, pergunta para os pais. E assim são muitos hoje,
muitas crianças que às vezes vão para a comunidade. Nossa comunidade não é diferente. Tem lá enormidade de crianças, mas os pais ficam em casa. E às vezes o pai depois pergunta, né? Como é que foi o estudo lá hoje? Papai, foi bom o estudo. O pastor falou sobre o quê? Falou sobre o pecado. Mas o que ele falou sobre o pecado? Ele foi contra. Só isso. Mas os pais não são exemplos. Então, para que nós pais venhamos a educar os nossos filhos na disciplina do Senhor, precisamos, em primeiro lugar, sermos exemplos. Porque a criança, ela não está tão preocupada com a retórica, com a nossa fala. Mas ela vai ver sempre nas entrelinhas o nosso exemplo. Né? Agora, irmãos, a criança, ela já nasce com uma potencialidade caótica. Então, por isso, ela precisa de disciplina. Se não disciplinar, a criança já a partir dos 6, 7 meses já começa a dominar os seus pais. Às vezes com choro. A criança chora, chora, chora. Mama e depois chora. O casal, uma vez levou a criança para o hospital, para o médico, disse o seguinte, olha, essa minha filha, ela chora. Eu quero ver se qual é o problema dela. O médico, o pediatra, fez um exame minucioso de ouvidos, examinou tudo na criança. Falou, a tua criança, ela está muito saudável. O choro dela é manha. Ela está chamando a atenção de vocês. Aí o pai começou, então, a buscar sabedoria. Conheceu uma pessoa cristã, passou todos os princípios da palavra, ele creu, ficou encantado com a palavra, encantado com o Senhor Jesus Cristo, e começou a educar o filho. O filho chorava, já que não tinha nada, chorava, e chorava, chorava depois que mamava. Com 6 meses o pai falou o seguinte, olha, filha, 6 meses, filha, se você continuar chorando, papai vai te dar umas varadas na bunda. 6 meses? Que absurdo. E chorou. Tirou ali a fralda, pegou uma varinha, deu 3 varadinhas. Não na perninha, naquele lugarzinho bem fofo que Deus já fez ali. Parou de chorar. Mamava, não chorava mais, chorava com os olhos abertos. Mas para muitos, meus irmãos, vai pensar assim, mas isso é uma ignorância terrível. Bater uma criança de 6 meses com vara. Vara é o método que Deus deixou para nós educar os nossos filhos. Você quer criar monstro na sua casa? Dá tudo o que a criança quer. Não repreenda ela. Hoje tem tantos filhos frustrados no mundo das drogas. Por quê? A primeira vez que se deparou com um não, ficou frustrado. Não sabe lidar com isso. Nós, pais, precisamos estabelecer limites para os nossos filhos. Para não criar monstrengos em casa. Às vezes a criança pede uma coisa, o pai fala não. Toma, toma, filhinho, toma aqui. Está dando um prêmio. Prêmio 10 para a teimosia da criança. Não é não. É. A gente vai ver depois essa questão da correção da vara. Como deve ser aplicada, né? Não por raiva, porque tem muitos pais, hoje corrigem os filhos com raiva. Depois que os filhos já os irritou bastante, aí eles vão aplicar a vara. E aplica com raiva. Não, isso não é a maneira adequada de educar filhos. Né? Primeiro que os filhos, ele já nasce com uma propensão para o mal. Nós sabemos disso, que fomos regenerados. Nosso coração, nós temos um coração enganoso. A palavra fala que enganoso é o coração mais do que todas as coisas. Então, os nossos filhos também já nascem com essa propensão para o mal, com a natureza perversa. Você não precisa ensinar seu filho a mentir, que ele já é mentiroso. Quando está no ventre ali da mãe, na barriga da mãe já está sendo gerado ali um mentiroso, um filho do diabo. Estou dizendo que se a criança
falecer na sua inocência, ela vai para o inferno. Não é isso. Ela não pode esconder por si mesma. O sacrifício de Cristo garante a salvação dela. O reino, as crianças fazem parte do reino de Deus. Mas começou a ter juízo, senso, certo, errado, precisa de regeneração. Né? Então, hoje, muitos pais, eles perdem os filhos para o mundo, por quê? Porque não tiveram ali diligência para educar as crianças no caminho. Porque se nós educarmos, irmãos, precisamos de crer no Senhor da palavra. Tem muita gente que crê na palavra, mas não crê no Senhor da palavra. Temos que crer no Senhor da palavra. Está escrito aqui, por detrás dessa palavra tem o Senhor, o Deus da verdade, sustentando aquilo que ele diz. A palavra fala assim, em Provérbios 22:6, ensina a criança ou o menino no caminho que se deve andar, e até quando for velho não se desviará dele. Foi Deus quem disse. Mas aqui envolve a responsabilidade humana. Irmãos, não tira isso de mente. A soberania de Deus não isenta a responsabilidade humana. Nós somos responsáveis por tudo aquilo que o Pai colocou em nossas mãos. Agora imagina você criar o seu filho e perder para Belial. Perder para o mundo. Se Deus disse que se nós ensinar o menino no caminho, e até quando for velho não se desviará dele, Deus disse que, olha, você ensina e instrui o menino e deixa o resto para a minha conta. Agora, como que é esse ensino? Como que devemos disciplinar os nossos filhos? Primeiro que eu disse aqui, nós temos que ter uma experiência. Paulo fala assim, vou me reportar aqui de novo aquele versículo. 1 Coríntios 16, 22, ele diz assim, se alguém não ama o Senhor, seja maldito, anátema. Em Efésios 6, 24, ele diz assim, graça, misericórdia, sejam com todos que amam sinceramente ao Senhor. Então, para nós educar os nossos filhos, não adianta nada nós passar até, inclusive, conceitos bíblicos, versículos bíblicos, até orar com os nossos filhos, até aplicar a vara, se de fato nós não amarmos o Senhor. Vamos abrir nossas Bíblias em Deuteronômio, capítulo 6. Vamos ver aqui os princípios fundamentais da palavra de Deus. Olha como que Nosso Senhor, ele é cuidadoso com relação a isso. Mas primeiro o foco é amar o Senhor. Veja aqui, Deuteronômio 6, de 4 e 5. Ouve, Israel, o Senhor nosso Deus, e o único Senhor. Amarás, pois, o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de toda a tua força. Primeiro, aqui ele vai tratar aqui sobre a questão de educação de filhos. Mas o princípio básico é, amarás, pois, o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de toda a tua força. Se isso não há em nós, se nós não amarmos o Senhor, a nossa educação, os nossos filhos, vai ser frustrada. Aí depois ele continua, versículos 6 e 7. Estas palavras que hoje te ordeno estarão no teu coração. Tu as inculcarás aos teus filhos e delas falarás, assentado em tua casa e andando pelo caminho e ao deitar e ao levantar. Também as atarás como sinal na tua mão e te serão por frontal entre os olhos. E as escreverás nos umbrais da tua casa e nas tuas portas. Só que aqui, amado, presta atenção aqui. Primeiro princípio é o amor. Amar o Senhor. Então, essas palavras que hoje te ordeno estarão no teu coração. Inclusive, até para nós, viver a vida cristã,
Temos que amar o Senhor. Amando o Senhor. Lembra de Pedro? Depois, quando o Senhor ressuscitou, foi tratar com ele. Pedro, tu me amas? Apacenta os meus cordeiros. Ali é cordeirinhos. Pedro, tu falou três vezes. Pedro, tu me amas? Então, apacenta. Então, você me ama, nós, pais, amamos o Senhor? Então, agora você pode educar os meus cordeirinhos. Né? Então, ele está dizendo aqui. Primeiro, tu as inculcarás a teus filhos. Essas palavras aqui, que ele disse anteriormente aqui. Se referindo a todos os mandamentos e esse mandamento do amor. Porque se nós não amarmos o Senhor, nós não vamos amar os nossos filhos. E quando nós não amamos nossos filhos, nós deixamos eles crescerem da maneira que a gente acha melhor. Né? Inculcar, logicamente, é colocar dentro da cuca. Agora veja aqui, e delas falarás assentada em tua casa. Isso aqui é para muitos pais que dizem não ter tempo para educar os filhos. Aqui, assentada em tua casa é depois do expediente de trabalho. Só que quantos pais não têm negligenciado essa tarefa? O foco é o trabalho, tomo um banho, vou para o meu sofazinho, leio o meu jornalzinho, a minha novelinha e deixo os filhos ali. O filho está com saudade de você, está o dia inteiro querendo te ver, cadê papai, procurando papai, quer e você chega. Tem pais que às vezes nem dá um abraço no filho, nem dá um beijo no filho. É. Falarás dele, assentado na tua casa. Então nós não podemos ser negligentes, se de fato nós amamos o Senhor, para educar os nossos filhos. O prazer e o cuidado que nós temos, porque constantemente, de alguma maneira, a mídia, o sistema, o mundo jaz no maligno, esse sistema todo ele é maligno, eles estão investindo na mente dos nossos filhos. Por exemplo, se o sistema ganhar a mente do seu filho, ele ganha a sua vontade. Tem ganhado a vontade de muitos adultos também. Por exemplo, você pode observar que, normalmente, entre 10h30 a meio-dia, quais são as propagandas que a mídia lança? Está cheio de criança ali. Sempre alguma coisa de comer, brinquedinho, iogurte não sei o quê. Esse é o que é bom para a criança e a criança quer aquele. Quer. Então, a mídia está conquistando a mente da criança, automaticamente a vontade dela está sendo conquistada também. Né? Agora, se nós pais chegamos em casa, não nos assentamos no nosso filho, primeiro tem aquele encontro gostoso, né? Porque os pais que amam o Senhor vão amar o filho. Não vê a hora de chegar em casa, ver como é que está, como é que foi na escola. Né? Aqueles baixinhos vêm ali, papai chegou, que segurança que é. Sempre naquela hora, o pai chega em casa às 6h, se o pai passar 5 minutos, a criança ela fica ansiosa. Começa a ficar inquieta, cadê papai? Cadê papai? Quer ver o papai? A criança sente falta do pai. Agora, quando o pai chega em casa, fica tão indiferente, é frustrante para a criança. O pai tem que chegar, pegar o filho no colo, dar um beijo, dar um abraço, não importa o tamanho, né? E depois assentar com ele. Janta, ali na hora da janta, faz aquela... Tem um momento de oração, de leitura da palavra. Hoje, em muitos lares, não se fazem isso. Isso é tudo perda. O sistema tem incutido tantas coisas podres na nossa mente. Faz com que a gente fique cansado, agrava o serviço. E a gente fica todo cansado. Não tem tempo, mas eu estou muito cansado hoje. Faz você, esposa. Não faz você, o meu dia foi terrível. E aí os filhos vão crescendo. A Deus dará, como diz uma expressão. Então, assenta com ele. Assentar para falar o quê? Inculcar a palavra do Pai. De alguma maneira, se você de fato vive em união com Cristo, você sempre terá uma palavra para o seu filho. E ele nunca vai se desviar. Assentar, então, é depois do expediente. E andando pelo caminho. Aqui é um período de lazer, um domingo. Vamos à praia. Vamos ao shopping, então, fala para o seu filho, fala para a sua filha. Olha, que coisa linda, que mar tão bonito. Tudo foi o pai fez para o filho. Como nós somos herdeiros do pai e herdeiros de Cristo,
Tudo isso que ele fez também é para o nosso aprazimento também. Foi o Pai que fez, Deus. Começa a falar, a criança começa a ficar encantada com as maravilhas que Deus fez. Olha aquela palmeira, aquela carnaúba. Olha, tudo foi o Pai que fez. Nosso Deus é maravilhoso, Ele nos ama tanto. A criança está sendo influenciada por aquela realidade, andando pelo caminho. Como os pais dizem não ter tempo? Andando pelo caminho, nós temos tantas oportunidades. Às vezes o caminho de casa até o supermercado, podemos falar de Cristo para os nossos filhos. Ele criou todas as coisas. Quanto ficou a compra? Tanto. Mas o Pai do céu nos providenciou o dinheiro para nós pagarmos isso aqui. Tudo vem dele, filho. O filho fica querendo conhecer quem é Jesus. Eu quero conhecer esse Jesus Cristo, meu Pai da minha mãe. O Senhor fala tanto dele e começa, aí a palavra de Deus começa a lhe perfurar o seu coração. Começa a inculcar, porque aí nós pais estamos obedecendo a palavra, ensinando aos nossos filhos, primeiro vivendo, depois passando para os nossos filhos. Nossos filhos vão se interessar pelo Senhor. E quando eles começarem a aprender a leitura, a primeira coisa que eles querem ler é a Bíblia, para agradar o pai. Mas só que quando eles começam a ler a Bíblia, porque já viram o exemplo, pai e mãe leram a Bíblia juntos, leram a Bíblia para eles, eles vão querer ler a Bíblia. Então, e quando eles começam a ler a Bíblia, vai acontecer algo extraordinário na vida deles. Eles vão se apaixonar pelo autor. Vão conhecer aquele Cristo que os pais falaram para ele. Né? Andando pelo caminho. Agora, aqui é importante. E ao deitar-te, e ao levantar-te. Queridos, quantos aqui têm este hábito tão precioso? Quando seu filho vai deitar, você vai deitar com ele, lê um versículo da Bíblia para ele, você ora com ele, Pai, abençoa, e dê sabedoria para educar ele no teu caminho, abençoa que ele tenha uma boa saúde, ô Pai, eu quero, me ensina eu criá-lo para ti, ofereça meu filho para ti, abençoa o dedo do seu filho ali. Não é só orar pelos nossos filhos, mas temos que orar com os nossos filhos, ao deitar e ao levantar também. Pela manhã, a mente está bem fresquinha, a hora que você incutir ali a palavra, inculcar a palavra de Deus e orar no café da manhã, agradecendo ao Pai por aquilo que Ele prometeu. Ele disse que não é para a gente se preocupar nem com comida, nem com bebida e nem com vestimenta. Eu já vi muitos crentes orar para que Deus, oh meu Deus, abençoe para que nunca falte. Isso é uma incredulidade. Jesus falou, vocês não vos inquieteis pelo que é bem de comer, beber e vestir. Ele, então, por isso que as nossas orações é, vamos orar pelo almoço. Qual é a oração? Para dar graças, porque Ele prometeu. Então, as nossas mesas estão fartas, né? Então, ao deitar e ao levantar. Amados, e também as atarás como sinal na tua mão. E serão por frontal entre teus olhos, e as escreverás nos umbrais da tua casa. Importante que no quarto do bebê, coloca ali bastante versículos bíblicos, né? A criança, ela levanta, ela já se depara com a palavra de Deus. Precioso. Aquela Ana Botafogo, não sei se vocês conhecem, uma grande bailarina, né? A mãe era uma bailarina, e hoje ela disse uma vez no Fantástico, uma entrevista, ela disse o seguinte, olha, eu sou essa bailarina porque eu devo tudo à minha mãe. E que coisa boa, ela contou a história. Diz que, bem assim em frente o berço dela, todas as manhãs, quando ela se levantava, se deparava com um quadro de uma bailarina. É, ela via aquilo lá, ela se encantava com aquilo, que bonito. E hoje nós conhecemos quem que é Ana Paula Botafogo, né? É o nome dela, Ana Botafogo, se não me engano. Mas tem influência. Então, e Deus manda colocar aqui, as escreverás nos umbrais da tua casa. Coloque ali a palavra de Deus, versículos da palavra. Então, é tão precioso, irmão, você poder um dia ir para o templo com aquela convicção, né? Eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Puxa, como é maravilhoso isso, né? Agora, irmãos, tem muitos pais que não corrigem seus filhos. Não corrija seus filhos, né? É,
porque eles têm dó dos filhos. Tadinho dele, bater nele para quê? É? São pais também que não amam seus filhos, porque quem ama corrige. Vocês se lembram dos filhos de Eli? São muitos exemplos dentro da palavra de Deus. A Bíblia diz que, em primeiro lugar, que eles não se importaram com o Senhor. Mas Eli era um sacerdote, um profeta do Senhor. Vamos abrir nossas Bíblias em 1 Samuel, capítulo 2. Vamos ver aqui alguns exemplos, né? 1 Samuel, capítulo 2. Vamos ler do 12 ao 14. 1 Samuel, capítulo 2. De 12 a 14. Eram, porém, os filhos de Eli, filhos de Belial, e não se importavam com o Senhor. Pois o costume daqueles sacerdotes com o povo era que, oferecendo alguém sacrifício, vinha o moço do sacerdote, estando-se cozendo a carne, com um garfo de três dentes na mão, e metia-o na caldeira e na panela, ou no tacho, ou na marmita, e tudo quanto o garfo tirava, o sacerdote tomava para si. Assim se fazia a todo Israel que ia ali a Siló. Tudo bem, aqui, filhos de Eli eram filhos de Belial, eles não se importavam com o Senhor. É? Agora, eles eram assim, quando se importavam, eles metiam ali na caldeira, na panela, no tacho, ou na marmita, tudo quanto o garfo tirava, o sacerdote tomava para si. Assim fazia todo Israel que ia a Siló. Então, coisas que eram oferecidas para o Senhor, eles amavam o sacrifício porque eles gostavam de comer carne. Aquilo que é do Senhor era oferecido ao Senhor, então eles tiravam ali um pedaço. Lê o versículo 17, irmão. Era, pois, muito grande o pecado destes moços perante o Senhor, porquanto eles desprezavam a oferta do Senhor. Eles desprezaram a oferta do Senhor. Agora, vamos ler aqui. E Eli, o problema de Eli foi que Eli honrava mais os seus filhos do que o Senhor. Jesus disse o seguinte: quem amar pai e mãe, filho ou filho mais do que a mim, não é digno de mim. Observe agora o verso 29. Por que pisais aos pés os meus sacrifícios e as minhas ofertas e manjares que ordenei se me fizessem na minha morada? E tu, por que honras a teus filhos mais do que a mim? Para tu e eles vos envergonhardes, vos engordardes das melhores e todas as ofertas do meu povo de Israel. Está vendo aqui? Então, o problema de Eli é que ele honrava mais os filhos do que o Senhor. Ou seja, não corrigiu os seus filhos. Então, os filhos cresceu aqui, uns monstros, filhos de Belial. Agora, o que o Senhor fez com eles? Capítulo 3, vamos ler os versos 12 e 13. Naquele dia, suscitarei contra Eli tudo quanto tenho falado com respeito à sua casa. Começarei e o cumprirei, porque já lhe disse que julgarei a sua casa para sempre, pela iniquidade que ele bem conhecia, porque seus filhos se fizeram execráveis, e ele os não repreendeu. Aqui a ideia de não se repreendeu é que eles não foram corrigidos. Então, Deus está dizendo aqui no 13, eu já lhe disse que julgarei a sua casa para sempre. Tanto é que depois, aqui não teve mais descendência de Eli. Julgou para sempre. É? Pela iniquidade que ele bem conhecia. Eli sabia a iniquidade dos seus filhos. E a palavra fala aqui que porque eles fizeram execráveis, ou seja, abomináveis, e ele não se repreendeu. Qual foi o estado disso? Capítulo 4, verso 17. Então, respondeu o que trazia as novas e disse: Israel fugiu diante dos filisteus,
Houve grande morticínio entre o povo e também os teus dois filhos, Ofni e Finéias, que foram mortos e a arca de Deus foi tomada. Eles foram mortos. E hoje também não é diferente. Também não é diferente. Primeiro que, pais, não provoqueis vossos filhos à ira. Hoje tem muitos pais que brincam de educar filhos. Não tem nenhuma reverência ao Senhor, não ama o Senhor, não vai educar os filhos. Então os filhos fazem o que querem. E o castigo é o mesmo. Porque a palavra fala assim, olha, honra teu pai e tua mãe para que te vá bem e sejas de longa vida sobre a face da terra. Hoje, por que muitos filhos não honram pai e mãe? Porque os pais não souberam educar os seus filhos. E os filhos são ceifados muito jovens. Jesus disse algo muito sério em Mateus capítulo 15, versículo 4. Veja o que a Bíblia está dizendo aqui. Mateus 15, versículo 4. Porque Deus ordenou, honra a teu pai e a tua mãe, e quem maldisser a seu pai ou a sua mãe, seja punido de morte. Quem maldisser seu pai e sua mãe, seja punido de morte. Nós sabemos hoje, pela palavra, porque tantos jovens e adolescentes são ceifados muito cedo. Que não honra o pai e mãe. Meu pai já faleceu. Eu preciso de honrá-lo. Porque enquanto eu estou aqui, a memória dele é algo que Deus considera. Ainda que seja, vamos supor, se meu pai fosse um ímpio, morreu, foi para a sepultura sem Cristo. Mas eu preciso de honrar o meu pai. É, ainda que seja morto. Mas não é só para a criancinha. É para nós adultos também. Que temos pais. Você tem um exemplo que seria maldizer o pai ou a mãe? Maldizer o pai e a mãe é o seguinte, olha, por exemplo, aqui tem muitos aspectos, dá para a gente meditar. Normalmente, já teve ocasiões, já aconteceu comigo, quando eu conheci o Senhor, eu tinha vergonha de levar minha mãe a algumas festas. Puxa vida, eu era o rei da cocada branca e agora... Minha mãe está aqui, e eu achava minha mãe assim, não sei, muito sem cultura, nasceu no sítio, e aquela coisa toda, era uma maneira de estar maldizendo minha mãe. Hoje em dia, os pais falam assim, filha ou filho, não vai me determinado lugar. Não, eu vou. E eles vão mesmo. Chegando lá, às vezes até aquela família convidou a sua mãe e seu pai. Por que sua mãe não veio? Ah, minha mãe é muito quadrada, sabe? Ah, é bom que ela fica pegando no meu pé, fica maldizendo. Maldizendo seu pai e sua mãe. Então, muitas formas de fato não honrar pai e mãe, que o pai está ali vendo e olhando. Agora, tem muitos pais também que são assim, eles... É aqueles que creem numa graça barata, né? Aquele texto lá de Atos, vamos abrir lá em Atos capítulo 16, vamos ver um princípio interessante aqui. Não sei se vocês conhecem assim, olha, alguns crentes que dizem assim, bom, meus filhos estão aí, estão dando suas voltinhas, mas a Bíblia fala que crê no Senhor Jesus, será salvo tu e tua casa? Não é assim? Crê, bom, se eu crio e o marido creu, então meus filhos serão alcançados. E fica aí nessa. Não é assim que funciona. Vamos ver o texto lá em Atos capítulo 16. Depois que Paulo levou uma camaçada de Paulo, ele foi preso. E oraram, meia-noite, Paulo e Silas oraram e cantavam louvores a Deus. As cadeias caíram por terra, abriram-se as portas, soltaram-se as cadeias de todos. Agora, vamos ler a partir do versículo 27. Atos 16, verso 27. Leia para nós aqui. O carcereiro despertou do sono e vendo abertas as portas do cárcere, puxando da espada, ia suicidar-se, supondo que os presos tiveram fugido. Mas Paulo bradou em alta voz, não te faças nenhum mal, que todos aqui estamos. Então o carcereiro, tendo pedido uma luz, entrou precipitadamente e trêmulo, prostrou-se diante de Paulo e Silas,
Depois, trazendo-os para fora, diz: Senhores, que devo fazer para que seja salvo? Responderam-lhe: crê no Senhor Jesus e serás salvo, tu e a tua casa. Só um pouquinho. Isso aqui agora fica um jargão na boca de muitos crentes. Crê no Senhor Jesus, serás salvo tu e tua casa. Mas, irmãos, aqui tem a nossa responsabilidade. Observe aqui. Continua a leitura aí. 32. E lhe pregaram a palavra de Deus e a todos os da sua casa, naquela mesma hora da noite, cuidando deles, lavou-lhes os vergões dos açoites. A seguir, foi ele batizado e todos os seus. Então, levando-os para sua própria casa, lhes pôs a mesa e, com todos os seus, manifestava grande alegria em por terem crido em Deus. Aleluia! Crê no Senhor Jesus, será salvo tu e tua casa, mas lhe pregaram a palavra de Deus e a todos de sua casa. Às vezes, assim, muitos pais falam assim: poxa, eu creio na palavra agora, mas meus filhos são do mundo, têm 14 e 16 anos. Um tem 14, o outro 16. Como que eu vou alcançar esses meus filhos agora? Como que Deus pode alcançar? Então, aqui, você vai, oração não vai trazer salvação para ninguém. Você pode orar para uma pessoa 50 anos, se ela não ouvir a palavra, ela não vai ser salva. Porque aprouve a Deus salvar os que creem pela loucura da pregação. Então, é interceder pelos filhos, para que Deus prepare uma oportunidade, para que eles ouçam a palavra de Deus, então eles vão ser alcançados também. Amém. Tá certo? Então, mas é nossa responsabilidade orar. E como que devem ser as nossas orações, irmãos? Um pai e uma mãe que creu no Senhor e tem filhos de 14, 16 anos, estão no mundo, perdidos. Quais são as atitudes dos pais? Como deve ser isso? Abra em Lamentações de Jeremias. A palavra de Deus já tem resposta para tudo. Lamentações. Vamos ver aqui. O princípio fundamental. Capítulo 2, Lamentações 2, a partir do versículo 18. Essa aqui, pai e mãe, se você tem filho de 14, 16 anos ou qualquer idade, se você creu recentemente no Senhor, você tem que proceder aqui. Primeiro, se você amar o Senhor, você vai amar os seus filhos verdadeiramente. E o pai vai ouvir a tua oração. Porque a vontade dele é que todos sejam salvos e chegue ao pleno conhecimento da verdade. Então, Lamentações 2, versos 18 e 19. O coração de Jerusalém clama ao Senhor. Ó muralha da filha de Sião, corram as tuas lágrimas como um ribeiro, de dia e de noite. Não te dês descanso, nem para de chorar, a menina dos teus olhos. Levanta-te, clama de noite, no princípio das vigílias, derrama como água o coração perante o Senhor. Levanta a Ele as mãos pela vida dos teus filhinhos, que desfalecem de fome à entrada de todas as ruas. Está vendo aqui? Como deve ser a nossa oração? Incessante! Incessante! O Senhor Jesus falou o seguinte lá, o dever de orar sempre, nunca esmorecer. Meus filhos não são alcançados pelo Senhor. Mas aqui fala que o coração de Jerusalém clama ao Senhor. A muralha da filha de Sião, corra as suas lágrimas como um ribeiro. De dia e de noite não te dês descanso. Quando você for preguiçoso, como é que você quer que o Senhor alcance? Porque o Pai quer ver o desejo do nosso coração, que os nossos filhos sejam alcançados, porque eu e a minha casa queremos servir ao Senhor. Derrame, nem pare de chorar na menina dos teus olhos. Levanta-te, clama de noite, no princípio das vigílias. Derrama como água o coração perante o Senhor. Levanta as mãos a Ele. Senhor, salva os meus filhos, eu quero ver regenerados. Nós não choramos pelos nossos filhos. Sabe por quê? Porque nós não o amamos. Não o amamos. Tanto faz como tanto fez.
dos evangélicos aí, diz o seguinte: é mais interessante que a minha filha faça aqui, tenha relação sexual com o namorado em casa do que na rua. Isso é cristianismo? Isso é má filho? Misericórdia. Clamar, chorar pelos nossos filhos. Se ama, a gente quer ver o melhor para os nossos filhos. O melhor para os nossos filhos é que eles tenham um Todo-Poderoso habitando dentro. E Deus pode mudar, meus irmãos, essa situação. Porque se nós não educarmos, quem vai determinar para os nossos filhos o que eles têm que vestir, o que eles têm que comer, é o mundo. Abra em Daniel, capítulo 1. Daniel, capítulo 1. Veja o que o mundo faz. Não é só com os filhos, não. O mundo, o sistema, tem determinado o que muitos nós pais temos que comer, temos que beber, temos que vestir. Veja só aqui, Daniel 1, verso 5. Determinou-lhes o rei a ração diária das finas iguarias, da mesa real e do vinho que ele bebia. E que assim fosse mantido por 3 anos, ao cabo dos quais assistiriam diante do rei. Isso aqui você acha que mudou? Isso aqui foi quantos mil anos antes de Cristo? Hoje mudou ou não? Olha aqui, determinou-nos o rei a ração diária. Quem determina o que nós temos que comer é o mundo. Sistema. E nós comemos. Vamos tomar refrigerante. Como você pensa? A ração diária, ele se estabelece para nós fazer. Mas aqui, só que Daniel era um filho do Senhor. Ele conhecia o Senhor. Veja aqui no versículo 8, qual foi a reação diante dessa determinação do que ele tinha que comer. Veja o versículo 8. Resolveu Daniel, firmemente, não contaminasse com as finas iguarias do rei, nem com o vinho que ele bebia. Então, pediu ao chefe dos eunucos que lhe permitisse não contaminar-se. Ele aqui, presta atenção que partiu dele. Resolveu, uma resolução. Resolveu Daniel firmemente não se contaminar. Porque ele sabia que Deus move o coração de todos. Ele move, ele sabe. Eu não quero, mas você tem que querer. Mas se eu não quero, porque o Senhor disse que eu não devo querer isso, vai ser muito mal para mim, eu vou desagradar o Senhor. Eu vou ficar com ele, porque ele pode mover o teu coração. Isso que fez. Irmãos, nosso Pai tem... A gente fala assim, Deus tem o controle de todas as coisas, mas nós não queremos que ele tenha. Ele move nações, move, dobra quem quer, etc. Olha, abra aí um pouquinho para frente no capítulo 3, no capítulo 2 mesmo. Vamos ver aqui. Versículo 21. Ele que muda o tempo e as estações, remove os reis e estabelece reis. Ele dá sabedoria aos sábios e entendimento aos inteligentes. Está vendo aqui? Ele faz tudo. Ele que muda o tempo, as estações, remove reis, estabelece. Ele tem tudo. O coração do Senhor, do rei está na mão do Senhor. E segundo o seu querer, ele inclina. Fiquemos com o Senhor, irmãos. Não vamos abrir mão, não. Volta no capítulo 1 aqui. Veja aqui o versículo 9. Né? Ora, Deus concedeu a Daniel misericórdia e compreensão da parte do chefe dos eunucos. 10. Disse o chefe dos eunucos a Daniel, tenho medo do meu senhor, o rei, que determinou a vossa comida e a vossa bebida. Por quê? Pois, veria ele o vosso rosto mais abatido do que os dos outros jovens da vossa idade. Assim, poríeis em perigo a minha cabeça para com o rei. Então disse Daniel, cozinheiro-chefe, a quem o chefe dos eunucos havia encarregado de cuidar de Daniel, Ananias, Misael e Azarias, experimenta, peço-te, os teus servos 10 dias, e que se nos dei algum legumes a comer e água a beber. Muito bem, aqui, presta atenção que Daniel está falando aqui, mas tudo orientado pelo Senhor, porque Deus concedeu a Daniel misericórdia e compreensão da parte do chefe dos eunucos. Ainda que ele temeu o rei, porque podia, a cabeça dele estava aqui em jogo,
Mas é Deus que estava no controle de todas as coisas aqui. Percebe? Que coisa maravilhosa, irmãos. Então, nós pais não podemos, de fato, deixar que o sistema determine aquilo que nós temos que passar para os nossos filhos. Comida, bebida, vestimenta. Né? Mas devemos criá-los na disciplina do Senhor. Agora, para filhos menores, né, irmãos. Eu falei aqui que eu ia falar um pouquinho sobre a vara. Tinha muitos assuntos, um assunto que não se esgota. Toda a Bíblia fala sobre a educação de filhos. Mas a correção ela deve ser feita com a vara e com amor. Porque se nós somos filhos do Pai, abre Hebreus capítulo 12. Vamos ler alguns textos aqui. Hebreus 12, para a gente falar um pouquinho sobre a questão da vara. E hoje, vara, vocês sabem que se você estiver corrigindo seu filho, seu vizinho lhe vê, corrigindo com vara, você vai preso para a cadeia. Muito bem. Versículo 6, Hebreus 12, 6. Porque o Senhor corrige a quem ama e açoita todo o filho a quem recebe. Pode continuar. É para a disciplina que perseverais. Deus vos trata como filhos. Pois que filho há que o pai não corrige? Mas se estáis sem correção de que todos têm tornado participantes, logo sois bastardos e não filhos. Só um pouquinho aqui, amados. Aqui no versículo 6, o Senhor corrige a quem ama. Lembra o princípio lá de Deuteronômio? Amarás o Senhor teu Deus de todo teu coração. Se amamos o Senhor, nós temos então autoridade para corrigir nossos filhos com amor. Porque a palavra fala aqui que é para a disciplina que perseverais. Deus nos trata como os filhos. Pois que filho há que o pai não corrige? Mas se estáis sem correção, de que todos têm se tornado participantes, sois bastardos, sois filhos ilegítimos, não filhos verdadeiros. Então, se você, pai, de fato, ganhou experiência com o Senhor e ama o Senhor, você vai ter a sabedoria de Deus para corrigir os seus filhos. E Ele manda aplicar a vara. Vamos ler alguns versículos aqui, só para os irmãos guardarem. Provérbios, capítulo 13. Vamos ler pelo menos uns 5 aqui. 13, verso 24. Aqui vai mostrar que a correção tem que ser feita com vara. Né? Qual a idade que deve se corrigir com vara? Peça ao Senhor discernimento e sabedoria. E amor. Nunca corrija seu filho com vara se estiver nervoso ou nervosa. Não funciona. A correção tem que ser feita com amor. Mas a vara é um instrumento que Deus deixou. Provérbios 13, versículo 24. O que retém a vara aborrece a seu filho. Mas o que o ama, cedo o disciplina. O que retém a vara odeia seu filho. Aí eu tenho dó, não vou bater, uma criancinha bonitinha. Rebelde. Tem a sua natureza terrível. É? O que retém a sua vara? O que retém a vara aborrece seu filho. Mas o que o ama, cedo o disciplina. Então ela deve ser corrigir seu filho enquanto há tempo. Vamos ler o capítulo 19, versículo 18. Enquanto há esperança, enquanto há tempo, deve ser feita. 19, versículo 18. Castiga a teu filho enquanto há esperança, mas não te excedas a ponto de matá-lo. A palavra aqui, castiga, é disciplina. Disciplina o teu filho enquanto há tempo, há esperança. E esperança no sentido de tempo, enquanto há tempo. Mas não te excedas a ponto de matá-lo. Porque se nós corrigirmos a criança com vara, vai afastar dela a estultícia. Provérbios 22, versículo 15. Olha que texto precioso aqui. A estultícia está ligada ao coração da criança, mas a vara da disciplina a afastará dela. Está vendo? A estultícia está ligada, essa estultícia, aquele veneno que foi colocado lá nos nossos pais, Adão e Eva, que passou por gerações e entrou em nós também. Mas a estultícia está ligada. A criança, ela aprende duas coisas. Mamãe, meu, é egoísta, é possessiva.